nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. O anjo do Senhor anunciou a Maria. E ela concebeu do Espírito Santo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores. Agora e na hora da nossa morte. Amém. Eis aqui a serva do Senhor. Faça-se em mim segundo a vossa palavra. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores. Agora e na hora da nossa morte. Amém. E o Verbo se fez carne. E habitou entre nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores. Agora e na hora da nossa morte. Amém. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus. Para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Oração inicial. Divino Espírito Santo, assim como fizeste sombra à Virgem Maria para formar seu puríssimo seio à humanidade de Jesus, descei sobre nós neste momento para que amemos a Virgem Maria pelas dores que suportou por nossa salvação e possamos dos seus méritos tirar proveito para alcançarmos a vida eterna. Amém. Rosa Mística, vós vos interessais de modo especial por aqueles filhos que mais precisam da vossa ajuda. Por isso vos rogamos por todas as necessidades corporais e espirituais, as quais vos apresentamos nesta trezena. Rosa Mística, vós sois a Mãe de Misericórdia e a Mãe da Vida. Sois a nossa Mãe bondosa e a nossa esperança. Inclui-nos em vosso coração imaculado e atendei o nosso clamor. Confiamos na vossa proteção materna e agradecemos por atender o nosso apelo. Amém. Nono dia. Para meditar a palavra de Deus, Lucas 23, 33 e 46. Chegados que foram ao lugar chamado Calvário, ali o crucificaram, como também os ladrões, um à direita e outro à esquerda. Jesus deu então um grande brado e disse, Pai, nas tuas mãos entrego o meu espírito. E dizendo isto, expirou. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores. Agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Oração. Mãe Celeste, Rainha do Céu, Soberana do gênero humano, vós que recebestes de Deus o poder e a missão de esmagar a cabeça de Satanás, dóceis aos vossos apelos nós acorremos aos vossos pés. Mãe de Misericórdia, dignai-vos acolher os louvores e as preces que fazem subir para vós, cheios de confiança, vossos filhos peregrinos, eles vieram confiar-vos todas as suas penas, todas as suas misérias. Ó maravilhoso reflexo da beleza do céu, pela luz da fé, expulsai de nosso espírito as trevas do erro. Rosa Mística, pelo perfume celeste da esperança, reanimai a coragem das pessoas abatidas. Nascente inesgotável de água salutar, pelas correntes da divina misericórdia, dai vida aos corações definhados. Nós somos os vossos filhos, vós nos reconfortais nas nossas penas, vós nos protegeis no perigo, vós nos animais na luta, fazei que amemos e sirvamos o vosso Filho Jesus, dai-nos um amor ardente pelo Santo Rosário, fazei que difundamos por toda parte a devoção mariana, que nós nos esforcemos para viver em estado de graça, para merecer a felicidade eterna perto de vós. Amém. Curta e compartilhe esse vídeo. Salve Maria Imaculada!